doida, menina. Aqui é a equipe Felipe da Gata, Sombra da Noite e Asa Branca, tá entendendo não? Primeira caçadinha do ano aí, como é que nós estamos? Logo agora, 10h23 da manhã, fazendo massa aí. Tô por casa, só coisa boa, viu? Mais tarde tem ramo aí. Estamos aqui no tronco da serra aqui. Só coisa boa, viu? Aqui é uma carninha aqui, uma linguiçazinha. O cachorro aqui do parceiro Silon, da equipe Asa Branca. Tem um outro amarrado por lá. Nossa, tá amarrado ali, debaixo do nosso pé de mangueira. A moto tá ali. Primeira caçadinha do ano aqui, se Deus quiser, vai ser abençoado por Deus. Em nome de Jesus. Começando o ano aqui, já agradecendo a Deus. Um arrumando. Fé em Deus que vai dar certo. Serra aqui, um açude ali, fazenda aqui, só coisa boa, viu? Joia, obrigado, pastor, nós volta aí. Deu 8 de janeiro de 2022, 10h24. Cuida, galera, o vizinho de início caçada. Sobrou lá uma lá dentro, lá. Gelado? Foi. De início caçada, hoje, 3 animais no mato. Atalessa, a outra Less, é duas Less. Atalessa e o Pingo. Filmando aqui no celular do parceiro, como ele descarregou, tá entendendo não? Esqueci o carregador em casa. Aí tamo por cá, viu? Parceiro Márcio aí. Parceiro Silon e eu tô por cá. Vamos sair ali pra caçada. Caçadinha dia 8 de janeiro de 2022. Equipe Sombra da Noite, Asa Branca e Felipe da Gata, viu? Três equipes juntas hoje. Primeira caçada do ano. Se der alguma coisinha mais tarde, nós volta aí com mais vídeo aí. Aí, obrigado, viu? Oi, Danegrado. Partindo aqui pra primeira coara da noite. Parceiro Massa aqui, o parceiro Silão vai na frente. Ele tá chamando muito, ele foi na frente. Podia ser... Arrasa os cachorros, arranca. Primeira coada aqui. Caçadinha. Primeira caçadinha do ano. Dia 8 de janeiro de 2022. 7h43. Tá, tá na frente, hein? Que é essa? Passeiro Massa aqui na frente. Passeiro Silão já chegou aqui na quadra. E aqui é um Braxton? Hã? Um peba? Primeira coada aí. É, JLS, Pingo e a cachorra vermelha. Vem cá, pega aí. Entra aí, Pingo, entra aí, Pingo. Está o pega aí, negada. Vem, rasinho. Cachorro indo ver, Pingo. Primeira da noite aí. É um peba. Caçadinha, dia 8 de janeiro. Em 2022, 7h45. Equipe Sombra da Noite, equipe Asa Branca e eu, Felipe da Gata. Vem da quadra aí, gata ré. Cachorro vermelho. Parceiro Silão, parceiro Massa, tá pouco. Aí, obrigado. Vamos já. Ô, vem na puxada aqui. Pega aqui, que é do tamanho de um jumento aqui. Primeiro da noite. Cachorro amarrado. Cachorro preto. Olha o cachorro ali. O que é o cara soltar seus pés? Tá bom, macho aí. Tá bom, macho. Primeiro da noite.
primeira noite aí, ó, pera. 8 de janeiro de 2022, 7h50. Equipe de sombra da noite, Felipe PH até asa branca. Viu? Só coisa boa. Aí, obrigado. Olha, né, graça? Chegando aqui na segunda coada, viu? 8h15, viu? Segunda coada aqui. Parceiro massa aqui. Esse lanche aqui na frente. Segunda coada da noite. Bem na frente. Equipe Felipe da Gata. Equipe Sombra da Noite. E Asa Branca, viu? Segunda coada. Coada aqui da Gata. Parece. Tá aí, mano. Só porque ele reencontrou a nuvem. Olha aqui a segunda coada. Salve. Aí, ó, o cachorro agora entrou. Entra pra dentro agora. Dá um salve pra galera do YouTube aí. Tá inscrito no meu canal aí. Só agradecer, viu? Só porra boa. Chegando aqui na segunda da noite. Primeira caçadinha do ano. Olha. Lá onde a cachorra tá cheirando dentro lá, ó. Não, mas quem é a carrozinha comendo ferro, não. Aí tá muito cavalo. Olha, segunda quadra aí, ó. A gata aí. Alta cachorra, alta leste. E o pingo. Pinguzão aí, ó. Novinho. Vai dar um maquinapsix. Segunda da noite aqui. Vamos ver o que é aqui. Xóia, obrigado. É a hora, parceiro Silon, parceiro Márcio. É 8h17, 8 de janeiro de 2022. Primeira do ano, viu? Só corra boa. Joia, obrigado. Bate aí na boca do buraco. É pro bicho voltar. Vai bater não? Joia, obrigado. Vamos ver aqui. Limpa. Ô, denegado. Segundo aqui da noite aqui, ó. Aqui é um lapau ré, um ambiro, viu? Tá bem aqui, ó. Dá pra ver? Aqui, velho. Dá pra ver? Ele entrou pra dentro. Ele foi lá pro boi, já passou. Acho que tá ele lá, Bavé. Peraí. Entrou, Bavé. Não, tá aí, ó, uma mira ré. Peraí, ele. Você puder, não tá vendo no vídeo, segura aqui. Daí. Pera. Tá aí. Dá pra ver agora? Tá aí, uma mira ré, negado. Segunda da noite, hein? Lá, pau. Um top aí, só. O teu pique aqui, vamos deixar em mim. Soltura automática, viu? Sei o Silon, sendo massa. Esse cachorrado aí. Xóia, obrigado. 8h22. Cacê é assim, moça. Oi, denegrado. Chegando aqui na terceira quadra. Tá entendendo, não. Era longe de verdade, mano. Que a gata é aí. Ei, faz tempo, tá aí. Ó, falta de terra aí que ela jogou pra trás. É ali ou é ali? Parece que... Passou ali, né? Que não é uma coisa só. Ah, gata, tava dentro, mano. Tava late aí dentro aí, não, também não saiu direito. Não, não escuta não, macho. Aí dentro aí. Tava aqui dentro aqui, mano. Aquele buraco aqui. O cabo não... Vou escutar, não era longe. Eu acabei não podia escutar sozinho essa aí dentro, mas latia aqui fora aqui. Aí, ó, o cachorro aí, né? Parceiro Sinon, parceiro Márcio. O pingo tá por ali.
terceira quadra aí. Caçadinha do dia 8 pro dia 9 de janeiro de 2022, primeira caçada do ano. É, 1h46, viu? Equipe Sombra da Noite, Felipe da Gata e Asa Branca. Entendendo não. Daqui a pouco nós mostramos o resultado aí. Tchau e obrigado, se Deus quiser. Oi, denegrado, 9 de janeiro de 2022. O homem só bate na boca do buraco aí. Esse homem faz na puxada aqui, ó. Cadê a cachorra, hein? Tá ali. Cuidado pelo menos em pé, deixa de quebrar. Posta pra trás. Sai de cima, Léo, sai de cima. Sai de cima, sai. Morre de besteira. Ô, tatu remédio aí, viu? Bateu, viu? Fêmea baixa. Como é que você filho? Pelo amor de Deus. Aí, filho, é mole. Cara, como é que eu vou saber? Ô, puta, hein? Ó, já tá indo, ó, disso. E, ó. Vê logo aí, aí é grande, é verdade, ó. Sai, Léo, sai de cima. Sai de cima. Ó, o primeiro do ano aí, galera, ó. Tem que ver o gato. Primeiro da gata. É aí. Sai de cima, sai de cima. Ela avança, macho. Pois segura essa cachorra aí. Vai. Ela avança porque você não dá moral. Deixa a bichinha. Dá pra parar, entra aqui. Cachorro do buraco aí. Ah, meu amigo. Agora aqui é uma teia. Nossa, ela apertada. Aí, negado. Primeiro. A terceira quadra aí, uma tatuazinha. Ei. Tem moral. Você tem moral. Não rio se você rir mais. Vai pra lá. Vira. Pode deixar que o cara resta velho. Faz aí. Tá rapariga, bichinho. Tá? Olha, aqui nós vamos caçar um buraco aqui que é pra ver a soltura dela. Tô remedão, hein? Oi. Parceiro Silon, parceiro Massa aí. Com o cachorro? Moral, do rito se ela rinha mais. Ele não bota moral. A outra cachorra. Pingo. Oi, Dadá, o pingo aí, ó. O teu terror. A outra, maquinário amarrado. Ele fica só com esse negócio. Sai. 9 de janeiro de 2022. 12h27, o resultado da terceira quadra. E o Filho da Gata, Sombra da Noite e Asa Branca. Tatuzinha fêmea. Show e obrigado, viu? Estamos aqui na quarta quadra, não tá entendendo não. Onde verdade, mano. Tá dormindo. Até chegou pra cá. Chegando na quarta quadra. Não sei se o já tá lá, que errei na frente, né? Passando massa vem atrás. Passadinha do dia 8 pro dia 9 de janeiro de 2022. 4h27. Quarta quadra. E essa? Quarta quadra. É, o gato é aí. Não sei se é um. Se é um prêmio, sei que tá carro, ninguém tem isso. Um gato é aí. Ó, o da Alessi. As duas, Alessi. Outro cachorrinho tá pra ali. Parceiro Silon, parceiro Márcio. Tô por cá. Vamos dar uma trabalhada aqui, né? Pra nós pra mostrar o resultado aqui, viu? Se Deus quiser. Tchau e obrigado, hein? Fala, cuida, galera. Resultado aqui da quarta quadra, viu? Quadra aí, ó. Rabo fino. Acerto sim, não. Mas tem um buraco aí, não? Só sobrar assim, né? Acerto sim, não, hein? Acerto o Márcio por cá. Eu tô por cá. Não, mano. Cuidado, família. Pode deixar. Baixei na boca do buraco. Pra já tava atrás. Cuida, mano. Restado dentro da quarta coalha, viu? Outro rabo fino. Primeiro foi um peba. Segundo uma bira. Terceiro uma tatu fêmea. E agora outro tatu. Vamos ver aqui, acabar o sexo. O que é essa, não? É macho ou é fêmea? Não. Adivinhar, mano. Adivinhou, é? Mandar um alô pra galera aí do canalzinho aí meu e Felipe da Gata aí. Parceiro Leão de Divulgações. Parceiro Rafael lá de São Paulo.
É, parceiro Neguinho do Aracati, parceiro Neto, equipe Deus Proverá, é, Caçadores da Madrugada. Alô pro meu amigo Márcio, Sombra da Noite. Aí um amigo Márcio aí, um homem duro de verdade. Tá caçando mais hoje, meu parceiro Silão. Hoje é três equipes hoje, junto no mato. Sombra da Noite, Asa Branca e Filipe da Gata. Vamos ficar longe, meu filho. A gente pega na ponta do rabo. Se não, a gente vai dar uma puxada aqui. Manda um alô pra galera aí que... Tá bom, Márcio. Que gosta do esporte. Cuidado, senhor. Sai, sai. Não, sai, Márcio. Assim, sai. Cuidado. Aí, ó. Ai, ela não tá comendo o dente. Ora, eu vi a cachorra aqui. A cachorra deu uns miados. Correndo atrás de uns ganidos. Aí, negado. Vem de novo. Outra fêmea. Não, macho. Macho. Com bonzinho. Bom, marcadinho, ó. A torre de soltura nossa. Tá o governador comendo dentinho na gata. Vamos ver. Esse safou, viu? Porque se ela segura. Aí, ó. Macho. Machinho, ó. Pai. Mano, deixa de frescura. Bora trazer uma cesta aí. Resultadozinho da quarta quadra, viu? Só corra boa. É. Caçadinha no dia 8 e dia 9 de janeiro, 2022, 4h43. Sabe, né? Show. Deitar ali. Coelho, né, negado? Quinta coada, viu? E no mesmo mundo durou aqui, a cachorra. Cachorro começou a cavar aqui, o parceiro Márcio deu uma olhada aí. Tem um bichinho desse buraco aí, vamos cavar aqui, que é pra nós ver o que é. Lobisomem. Parceiro Márcio aí, uma cachorra ali, a cachorra veio tá pra ali. Vamos cavar aqui pra nós ver o que é. 9 de janeiro de 2022, ah, quinta quadra, não? Viu? Pô, calma, 4h52. Joia, obrigado. Coisa, negada. Restado aqui, já da quinta quadra, viu? Não peba, viu? No mesmo duro que nós tá cavando aqui, nós já queremos tatuar a cachorra vermelha. Pra coar o peba. Olha se não tem outro dentro aí. Não é outro peba, viu? É o macho. Macho. Caça aqui é assim, é fundo. Ó, é uma nós arrancamos ali, ó. E arrancamos outra aqui. É desse jeito. A gata é ali mais a outra e o pingo aí. Terror do Dadá. Oi, Dadá, teu terror aí. Ó. Ei, ei, Lécio, Lécio. Pode ter moral, Lécio. Lécio. Aí, negado. Pessoal, dá quinta com a. Ei, ei. Morreu, ei. Mano. Pega aí. Mordeu. Olha o buraco aí. Pega aí, meu rapaz. Pera! Soltou, mano. Olha o tatu aqui, vai quebrar o tatu agora. Pelo amor de Deus, já tatu o grande Felipe. Cadê? Solta, tá aqui. Solta o. Olha aqui, ó. Segura aqui também, mano. Tô posicionando a cachorra e tudo aqui, ó. Não conta como não. Boa, não, mas quem tatu dentro, ninguém deixa no chão, não, mano. Aí, ó. A bicha faz força e pulou. Pera! Quadro. Outro peba, macho. Primeira caçadinha do ano. Show de bola, viu? Graças a Deus. 4h56. Tchau. Olha, negadão. Foi a soltura aqui da tatuazinha, viu? Tava pra parar e nós vamos soltar no mesmo setor. Marcando aqui. Ficar marcadinha, viu? Tava pra parar. Nós não vamos mandar com ela não pra longe, não. Porque... Tá com barriga. E tá pra estufar aí, ó. Tamanho da barriga da tatuzinha. Vamos soltar aqui nesse buraco aqui. É bicho nosso, não tem entrada de jeito, não tem seu buraco aqui. Cuidado que isso é uma rota também é um bombom. Hein? É porque ela tá tudo legal. Não entra. É muito de barulho, mas o buraco dá pra ela entrar e ficar lá dentro.
Uma parede não quer entrar. Bicho, velho, meu Deus. Vai, volta pra trás, ó. Tenta, como é que tenta soltar ela aqui nesse outro buraco aqui que o Massa achou? Lá em cima, não, Massa? Vem aqui dentro. Aquele buraco é fundo, porque ela não quer entrar mesmo. Ela sabe que não é a morada dela. O outro buraco é largo? Não, não tão largo não, cabela não. Tá bom, né? Não vai achar um buraco com cabela não. Ela não tá entrando aqui porque o buraco não vai caber também. Aqui. Olha que porra isso, presta atenção aí. Ah, faltava um buraco. Mas era pra não entrar. Vamos pra lá, vocês dois. Ah. Mais 3 minutos para parar o vídeo, acabou fácil. Oi, da galera, vídeozinho de resumo de caçada com soltura. Equipe Felipe da Gata, Asa Branca, Sombra da Noite. Aí, deu uma tatuazinha fêmea, ó. Lateral direita, esquerda, barrigazinha, bem mojadinha, viu? Bem mojadinha de verdade. Lateral. Aí, lateral. Costa. Segura. Olha aí, ó. Segura, mano. Aí, cabecinha marcada aí, ó. Aí, segura. E um peba macho, né? É macho, é macho. Macho, outro peba macho e um tatu macho. Tá azunhado nas costas aí e a carreta ia virando pra ele. A carreta ia virando pra ele, ó. Aí, coisa assim, foi eu boto os quatro. Cinco atuadas com cinco resultados. Foi, e ficou uma bira lá no buraco. É, só pulou. Primeira caçada do ano aí, ó. Show de bola, viu? Valeu. Que frio da gata, viu? Tá filmando? Tô. Ó. Tchau, amor. Peba aí, vai descendo ali, não. Na varida ali. Aí, galera. Caçadinha do dia 8 e dia 9 de janeiro de 2022. Primeira do ano da minha, do Felipe da Gata, viu? É 5 e meia. Vamos ajeitar aqui os bornó agora. A gata Alessa aí. Mostrar os outros, viu? A outra Alessa aqui, do parceiro. E o cachorrinho do nome de Silão, Pingo. Pesadelo do Dadá. Hã? Pesadelo do Dadá. Aí, Dadá, tem o pesadelo, Dadá, você não tá dizendo. É o Pingo. Pingo, é? É. Aí. Só com o Rabo, eu só agradecer a Deus, começando já o ano já com o pé direito. Mandar um salve aí. Mandar um salve pra galera que é inscrita aí no canal. É pra vocês, galera. Oferecimento aí. Pra toda a galera que preserva. Só tenho a agradecer, viu? Oferecimento aí, galera, que preserva aí. Tchau e obrigado. E até a próxima.